Olá, meu nome é Rafael de Souza e eu estou aqui para a gente fazer uma meditação curando o bruxismo. Fonte divina de onde brota a saúde perfeita, toque em minha vida e me ajude a encontrar alívio. Eu entrego a Ti todas as tensões e preocupações que possam estar causando meu bruxismo. Ajude-me a encontrar maneiras saudáveis de lidar com o estresse e a ansiedade em minha vida. Dê-me sabedoria para cuidar do meu corpo, mente e espírito e me ajude a encontrar equilíbrio e paz interior. Cura o meu corpo das tensões que podem estar causando bruxismo, livre-me de dores de cabeça, tensão muscular e todas as outras complicações que possam acompanhar o bruxismo. Restauro minha saúde, paz e equilíbrio agora e sempre. Paz. Amém. E se essa meditação foi boa e fez sentido para você, se inscreva neste canal e vamos juntos nesta jornada de saúde e paz. Muito obrigado.